Anota aí, esse é o melhor sabão que você vai ver hoje. Então vem cá aprender comigo. E para fazermos aqui essa multiplicação maravilhosa, a gente vai precisar de duas barras de sabão, tá? As duas é glicerinada, tanto este neutro como o de limão. Esse neutro aqui eu amo porque ele oferece mais firmeza para o sabão. Ele tem um ótimo rendimento e uma excelente durabilidade. Já o de limão eu gosto bastante porque ele tem um poder desengordurante. Ele é indicado para limpeza de tecidos em geral, superfícies, tem maior poder de remoção e uma fragrância cítrica que eu adoro. Eu ralei os dois e já estou passando aqui para a minha panela para a gente poder dissolver esse sabão aqui no fogo, tá? Então você acrescenta aqui agora 400 ml de água. Gente, esse sabão é maravilhoso. Ele tira odor das roupas, ele tira manchas. É um sabão antifúngico por causa do álcool. Ele é bactericida. Você pode estar lavando louça de plástico, vidro, alumínio, o que você quiser aí, tá? Acrescentei aqui 400 gramas de açúcar. E como vocês viram, também coloquei um suco de um limão aqui para a gente poder potencializar ainda mais este sabão. Trouxe aqui para o fogo e aqui no fogo eu vou mexer até dissolver. Mexe bem, tá? Não precisa ter pressa. E você vai ver aí o resultado maravilhoso, gente. Lava, perfuma, tira manchas, tira odor. Sem falar também que ele leva um brilho intenso nas suas roupas, na sua louça também. Eu gosto muito de utilizar esse sabão aqui, eu amei essa multiplicação. Vale lembrar para vocês que eu encontrei essa receita no canal da Marilsa Silva, receita, um canal que eu gosto bastante. E resolvi trazer aqui para vocês também. Olha só, dissolveu bastante já. Depois de ter dissolvido assim, eu vou lá para a mesa, tá? Pra gente poder acrescentar o álcool aqui. Então, distante do fogo, tem que tomar muito cuidado. Eu trouxe aqui para minha mesa. Então, aqui já estou aqui na mesa. Vou colocar agora 400 ml de álcool. Eu vou colocar esse 46 aqui, porque ele tem 99,8% de eficácia e deixa realmente aí a sua louça, a sua roupa livre de mau odor, tá? Esse sabão de limão, gente, o que eu usei aqui, como vocês viram, ele tem um perfume frutal do limão, elimina odores indesejados, higieniza de forma eficiente. Você pode lavar suas blusas debaixo das axilas, elimina todo o odor. Você pode lavar suas meias, você pode lavar pano de prato, você pode lavar toalhas, você pode lavar tudo que você puder imaginar. Ele tira toda a gordura das roupas, ele também evita a proliferação de bactérias, tanto nas suas roupas como também na sua esponja. A esponja tem que ser trocada com muita frequência, mas você aí utilizando este sabão, usando ele para lavar sua louça, você vai ver aí que a sua pia vai ficar super higienizada, a sua esponja também. E aí você. Então aqui eu coloquei todo o álcool, tá? Vale lembrar que pode ser qualquer álcool que você tenha na sua casa, inclusive pode ser o álcool de poço também, que dá super certo. Como vocês estão vendo aqui, rendeu 7 sabões, gente. Só que eu sem querer derrubei um no chão, olha só. São 7 aqui, derrubei um e acabou ficando somente 6, ó, como vocês veem aqui. E aí eu tirei toda a espuma, eu borrifei álcool em cima. Quando eu borrifo o álcool, a espuma vai pro cantinho, acaba saindo. Aqui ele já está pronto, endurece muito rápido. Gente, se você quiser um sabão como pedra, você faz esse sabão aqui, ele fica duro que nem pedra, duro, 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 duro mesmo. Este aqui é o melhor sabão de todos que eu já tenho aqui no canal. Eu falo com muita convicção para vocês. De todos que eu tenho sem soda, este é o que ficou mais duro, duro igual aquele de mercado mesmo. Então ele rendeu aqui 6, porque eu derrubei um sem querer. Aí eu fui levar pra pia lá pra mostrar pra vocês, ó. Fui fazer o teste de espuma, aí bateu o sol. Quero mostrar pra vocês aqui que no reflexo do sol, como ele fica lindo. Entrou aí pela janela uma resta de sol e ficou assim, essa coisa mais linda, gente. E vou fazer um teste para vocês. Vocês podem usar esse sabão aqui. Ele é maravilhoso. Ele é aliado na limpeza das panelas, das roupas sujas, devido ao ácido que o limão tem. Ele acaba proporcionando também uma reação química que proporciona uma limpeza profunda e deixa, claro, aquele cheiro delicioso de roupa limpa, de louça limpa. Então aqui eu tô lavando alguns panos de prato, vou até deixar de molho, fui pegar mais pra colocar aqui, ó, vou colocar mais um pouco, já vou deixar de molho, depois eu só ponho na máquina com um pouco de sabão em pó, já fica limpo, higienizado, longe de bactérias, longe de germes. E agora eu quero mostrar pra vocês aqui também, que eu também lavo louça, copos, talheres,
Gente, você pode fazer, usar esse sabão aqui de várias maneiras. Então eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de acompanhar a gente lá no Instagram, arroba canal Vida de Casados. Temos várias dicas e vídeos que podem te ajudar e te favorecer de alguma forma. Muito obrigada por assistir, fiquem com Deus e até o próximo. Tchau, tchau.